Hello class, how are you today? Guess how much I miss you. I miss you this much. And today I have a special friend here. Look, this is my little friend. It's a teddy bear. Hello Teddy. Oh, isn't he cute? He is so cute. Nossa aula hoje está bem especial, cheia de musiquinhas. Eu vou ensinar uma para vocês que é muito divertida. Ela é bem assim, ó. A gente vai falar três coisas que a gente consegue fazer. Para falar que a gente consegue, a gente fala assim, I can. Quer dizer que eu posso, eu consigo. I can dance, eu posso dançar. I can swing. Swing é você fazer um balanço. And I can sing. Sing é cantar. La la la. So dance, swing and sing. É uma música que tem várias partes, não só três. E hoje eu vou ensinar a primeira parte. É muito bacana, é muito divertida. Ela é assim, ó. Nós vamos cantar Oh, I can dance. E claro que você vai fazer uma dancinha, né? Oh, I can dance. Oh, I can swing. Aí você faz um balanço bem maneiro. Ou I can sing. Você pode pegar alguma coisa para ser o seu microfone. E depois a gente fala na, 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 na. É assim, gente. Hoje eu vou cantar só essa parte e vou colocar a musiquinha para vocês verem como é bacana. E semana que vem a gente aprende o restante. Combinado assim? Primeira parte assim. Oh, I can dance. Oh, I can swing. Oh, I can sing, na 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 na. Só isso, tá? So repeat. Oh, I can dance. Oh, I can swing. Oh, I can sing. Na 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 na. Então são três palavrinhas-chave: dance, swing, sing. Dance, aí você faz a sua dancinha. Swing, você faz o seu balanço. And sing, pega o microfone. Ok? Let's go! Aprendendo os jobs or professions, profissões, não é mesmo? What do you do? Qual será a sua profissão? Qual é a sua ocupação? Você pode falar I am a student. I am a student. Se você fosse um doctor, o que você diria? I am a doctor. Se você fosse um cozinheiro, I am a cook. Se você fosse deixa eu pensar, um policial. What do you do? I am a police officer. Mas hoje não vamos falar de nós, vamos falar de outra pessoa. Então eu vou mostrar para vocês uma fotozinha e vou perguntar se o que ele faz é uma coisa ou outra. Ou então vou perguntar se ele é alguém de uma profissão. Ou você vai falar assim, yes, ou você vai falar no. Só que vai ser o seguinte, não vamos falar só yes nem no. Vamos usar a palavrinha ele ou ela. Ele, in English, is he. Repeat, please, he. And ela, in English, is she. Por exemplo, eu vou mostrar uma fotinho de uma menina vestida de cozinheira. Aí eu posso perguntar assim, is she a doctor? Is she a doctor? No, she isn't. Is she a cook? Yeah, she is. Então, quando ela for, yeah, she is. Quando não for, no, she isn't. Aí eu vou mostrar alguém, um menino com foto vestido de um policial, police officer. Aí eu posso perguntar, is he a teacher? No, he isn't. Is he a police officer? Yes, he is. Então, quando ela for, yes, she is. Quando ela não for, no, she isn't. Quando ele for, yes, he is. Quando ele não for, no, he isn't. E quando você for, yes, I am. E quando você não for, no, I'm not. Is Miss Gleyce a doctor? No, she isn't. Is Miss Gleyce a teacher? Yes, she is. Viu, meus amores, como é fácil? É só treinar. E deixa eu falar uma coisa pra vocês sobre inglês. Quando você assiste um filme na Netflix, você geralmente vê uma vez só. Por exemplo, Miss, vamos assistir O Pequeno Príncipe. Você fica assistindo todo dia? Não. Você assiste uma vez e já sabe tudo o que o filme quer dizer, não é mesmo? Só que com aulas não é assim que funciona. Você assiste às vezes a uma aula de inglês e depois esquece algumas palavrinhas. Então, o que a gente faz com os vídeos que tem em inglês? A gente pode assistir muitas vezes. Então, para vocês treinarem, yes, she is, no, she isn't, yes, he is, no, he isn't. Tem várias formas de você treinar. Você pode anotar no caderno, você pode repetir esse vídeo muitas vezes, você pode brincar com alguém em casa, ensinar essa pessoa. Então, o importante mesmo é que você treine tudo o que você está aprendendo. Lembra que a gente sempre fala que a aula que for dada, ela tem que ser sempre estudada? Quantas vezes forem necessárias. E por falar em dias da semana, eu quero revisar com vocês o dia da semana. The days of the week. Repeat, please. Days of the week. Começando com o domingo, que é o Sunday, ok? Repeat, please. Sunday. Sunday. Monday. Monday. Tuesday. Tuesday. Wednesday, Wednesday, Thursday. Tem que fazer assim? Tem. Thursday. Por que, Miss Gleyce? Porque Thursday começa com TH e toda vez que o TH estão juntinhos, o T e o H, a gente faz assim. Thursday, que é quinta-feira. Friday, Friday, Saturday, Saturday. And then, e depois, Sunday comes again. O domingo volta de novo. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Sunday comes again. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Sunday comes again. Okay, and now it's time to say goodbye. Let's say goodbye, teddy bear. Goodbye, so long, farewell, my friend. Goodbye, so long, farewell. Goodbye, so long, farewell, my friend. Goodbye, so long, farewell. Goodbye, see you later. Hey, everyone. Let's talk about jobs. I wonder what he does. And what does she do? Here we go. He's a carpenter. He's a carpenter. She's a hairdresser. She's a hairdresser. He's a construction worker. He's a construction worker. She's a nurse. She's a nurse. He's a doctor. He's a doctor. She's an office worker. She's an office worker. He's a firefighter. He's a firefighter. She's a shop assistant. She's a shop assistant. He's a police officer. He's a police officer. She's a teacher. She's a teacher. That was great stuff, everyone. Let's do it one more time. in a big voice, listen and repeat. He's a carpenter. She's a hairdresser. He's a construction worker. She's a nurse. He's a doctor. She's an office worker. He's a firefighter. She's a shop assistant. He's a police officer. She's a teacher. Well done, everyone. You did it. Thanks for watching. See you next time.